what you need if you need to feel a boss. I'm in the having sex, I ain't in the making love. Um competitivo, oh, maninho. Ui, um competitivo, oh, tu. I'm B with ultimate, I'm B ultimate. Yeah, let's go, my friend. Me, it's so easy. Please take off your microphone from your anus. Vês como é que se resolve os problemas? Eu vou ver, eu vou ver. Mas meu caralho. Onde siga lá. Oh, raça, anda lá, mano. Oh, estão todos no ar. Estão todos no long. Mas a bomba não está lá, por isso eu vou avançar pela merda do B. A bomba está no long, já está dentro do A, ok. Vamos lá, ultimate. Siga, mano, vamos embora. Vamos lá ganhar. 3 yeah. Versus 5. Estou 75, mano. Será que tinha dado um vamos. Ad naquele? Mano, acho que ninguém vai jogar. Não acertei ninguém. Ah, acertei! Acertei! Claro que acertaste. Tirei 11 e 18, sem dúvida. Apontava a cabeça. Estava a desconfiar das tuas capacidades. Mano, estou-me a ligar porque sabes como é que é? São 11h26, um gajo está aqui a gravar acesso. Um gajo tem de falar um pouco mais baixo, não? Um pouco mais baixo. Um gajo tem de se controlar. De vez em quando perde-se um bocado o controle. E é um bocado mau isto. Controle. Porque pode-se vir lá. Vem lá, não vais ver. Não é isso, mano. Quando perdes o controle, pode-se vir lá dentro. Isso depois é um bocado problemático. Estou-te a falar, tu. Ora bem. Depois no outro dia na corda tens um filhote. Está aqui. Está aí o caralho, tu. Oh, adivinha. Vem olhar mesmo para a puta da parede. 5A, guys. 5 fucking gay. Mano. Para a puta da parede, estás a brincar com a minha cara. Ele sabia onde é que eu estava. Estás a brincar com a minha cara. E esquece. Estamos a jogar com o bot. É o real man? O gajo olhou. Olhou em vez de esperar, não. Fico a olhar e morreu. Vou equipar a minha P2000. What the fuck? Oh my god, o Blue está a saivar a puta da arma. Estás a brincar? Mano, tenta ainda. Ups. Oh, midi, vá para a puta que te pariu. Está bem, noobs também matou nenhum nas duas unhas. Ah, mas o Blue faz bem saivar a puta da arma. É o único gajo que conseguiu comprar. Ele foi buscar a arma, eu não sabia que ele tinha lá uma arma. Vês ou não, tu? Sim, foi bem pensado. Vai aparecer ali 3-4 gajos, queres ver? Não, vai aparecer a tua vez. Vai aparecer 3 gajos, vê bem. Não, só não vai a tempo. Agora teleportar o Sunbrite. Goku. One more echo, people. Já estão a comprar, não, já não vou. Isso, meus guindos, que é vocês piroca. Eu vou de pistola, estou a cagar. Caguinho mesmo. I could be alone. Vai lá, vai lá, vai lá. Não chores, não é preciso. One stay middle, vai all for it. É isso, mano. Eu se não estou. Eu vou mesmo mid, mano, pistola. Estou a pensar no teu caso. Mano, estou aqui com uma pistola de chineses, de bolinhas e que é de chineses, que não precisa me encrava de caralho. Oi, está lá no lobo outra vez. Pelo menos, e a bomba está às escadas. Se pegarmos a bomba, está. Está ali um. Ai! Que puta de minha ideia. Toma a capa, queres? Está ali! Não, porquê é preciso uma capa, tu? Oh, olha, vamos ganhar esta ronda, queres ver? Já está longo. Protege a bomba, caga nisso, são um. Está aqui! Ai, caralho, foi. Ah, está morto. Ainda consegui perder a arma. Gun. Ultimate, olha a gun aqui na minha mão, queres? Não é preciso. Ou queres me dar? Dá-me isso. Pouco para aqui. I go B. One, stay mid. Se tem medo, eu estou a olhar, que se tem medo. O gajo está a fazer um basquete, cara, vou dar muito. Tá, só para me desarmar. Foda-se, a sério, tá. Não mandei um tiro. Sorte dele que não acertei com o tiraço. Ih, estou a jogar um bocadinho lixo, mano. Bem, mano, estamos a longe de acampar. Está longo. Mas está longo, que é dado ali? Não sei, não consegui ver o que é que ele estava. Está-me a puxar. Está bastante longo. Avisa que estão longe. Vem outra vez. They are long, guys. Long, people.
No segundo em que eu carreguei no capa, nunca mais falo, toma cagar. No segundo em que eu carreguei no capa para falar, o gajo. Left. Não me acredito. Não me acredito. Mano. Oh my god. Last is... Low HP, só low HP, last one. Just no, rush, no, rush, no, rush. No. Pick pistol and go. Pick pistol and go, it's so low HP. Não tem tempo, oh filho da puta. Não! Puta que pariu. Explosões. E agora levantar-me a rolar a cadeira ao ar. Festa à noite. Meter a música nas colunas no máximo, pessoal, curti. Eu sei que ia ser o competitivo com mais feedback. Mas não ia compensar que depois os vizinhos iam tocar a campainha, a minha mãe ia ficar fodida comigo. Não ia compensar, não. Não, eu estou a dar W com as escadas, mano, na boa. Bem, mano, foda-se. O Lidl. Ah, não, é o Midi. O que é o Midi? Vou matar Midi também. Eles vão escadas. Stairs em Midi. Stairs em Midi. Oh, mano, parece fácil. Eles bem andam a matá-los todos. Raptorista online. Nunca me ouviram dizer isto. Ah, tu. Vamos embora? Não. Proma. Bebê. Cai e levanta. Bebê, cai e levanta. Bebê, cai e levanta. Calma. Ok. Eles estão bem, mano. Estás a vir a tu? Estou a ir. Pois. Está a subir. Vê tu pelo do Nova, acho. Não sei se é por túnel baixo, túnel cima, túnel meio, mano. Sei que estou. Estou túnel, já. Não deu, mano. O gajo estava de shotgun. Tirou-me 100 com o item. É que ele podia-me ter tirado 99, estás a ver? Eu matava, não. Tirou-me exatamente 100. Tuga, tenta, não? Ou então fica com a deceit. Não consegues. Vaza, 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 vaza. Vaza, tu, vaza. Era mim se conseguisse apanhar a double. O gajo ainda está a te troncá-los. Bem, jogou bem o gajo. 3-3, vamos ter calma, Tuga. Não vamos agueirar porque isto não é situação para isto. Não é situação para isto, mano. 3-3 é um bom score, tendo em conta que o mapa é coisa. Que é coisa? Mano, coisa é muita coisa. Era mesmo fixe subir para a capa já, não era? Era lindo. Merecia, de certeza. Sendo o imperador elite da nossa equipa, tendo o melhor score, apesar de estar em segundo. Na realidade, o gajo tem muito melhor score, o gajo tem 3 assists. Estão cagados. Aonde? Aonde? No long? Yeah. Ih, meu Deus, eu acertei em toda a gente. Mas não mataste ninguém, não é? Tirei 70-28. LOL. Tão longo, cuidado. Calma. Vai, ultimate. Come on. Calma, tu. Fast. Tá, a puta já me viu. Achei, estava a dar W, mano. E pensava que o AW já tinha passado primeiro. Longo, guys, longo. Foda-se. Aí que falha, não. E é uma frente, too long. Oh, mais uma ronda perdida. Estes gajos vêm da AW se eles não sabem jogar da AW, mano.
Bitch, please don't pick the fucking AWP. You don't know play with that. Tem um mod e o mod sabe jogar assim, eu estou logo. MIDI, aliás. We are coming for longer. Eu não estou a ouvir o que ele está a dizer. Eu vou ficar longe. Baza, vai para as escadas, vai para as escadas já. Outras. Finalmente, agora esta é a minha posição. Estão bem, siga. I go B. Está um gajo onde? Está um gajo base T. Está WB. Oh. Já estou morto. Vês, porque fomos àquilo, a bomba estava drop. Foda-se, mano, a sério. People, just hold, please. I just went for retard. They will coming for me, be careful. Foda-se a sério, mano. Sinto-me agora mesmo. Mano, sinto-me nojento, estás a ver? Mais ou menos aquela sensação quando rapei a tua mãe, tu. Senti-me um pouco nojento, porque pronto, é a tua mãe. Puta que pariu, oh my god. Aí o que é, não? Really? Morto. Pois, mano. Take good job também. Mano, midi. Qual foi que é aquele? Tu compraste, tu? Aí eu comprei, eu pensei que toda a gente ia comprar. Realmente também comprou já. Vambora. E agora vou ver. Eles vêm longo. Mandaram flash. Eu não tenho arma, eu tenho famas. Não consigo estar a ver longo. É bem longo, olha ali. Mandaram flash, mas eu vou matar no B. Vou cagar agora para tudo e para todos. Protegemos a puta da bomba. Já estou a ir. Agora é sim, tu. Onde é que está? Está no túnel baixo. 3 long guys, 3 fucking long. Não importa, bomba túnel baixo. Já está ali a bomba. Eu coming for A, be careful. Stairs, maybe. Real man, wait there, ok? Shhh. Claro, eles vão tentar ir picar a bomba. Vem CT, vem escadas, cuidado. Ele vê a arma. Please, ele... Back. Good job. Cuidado, eles podem vir das costas no B. Tá lá, túnel baixo. Oh my god, vai bazar com a bomba, não acredito. Nice. Bombies go away. Go fast. Nice. Tá feito, velhote. Aí está, mano. Foda-se. Calma, tu. Vamos lá, isto já são horas demasiado para eu estar aqui, mano. 1h40, tu, isto já começa a bater mal da moleirinha, mano. Ai, que short. Assim, pessoal, 1h40 é a minha, tenho de me levantar às 8 para ir para as aulas. Ah, pois. Brau mesmo. Tag life. Não era um flash, coitado. Smoke. Long, bomb is long, guys. Incendiário, tu. Onde? No long. Tá aqui, nós estamos aí. Ok. O que é que és disso, tu? Era para ver a merda. Vini! Vai, duchas. One shot.
Está outro long, então como é que ele está a dizer? Oh, eu disse long. Long, one man long. Be care, be care. He's pushing with ABB. BB? Vai ver, vai ver, tu cá. E o gajo long já limpou o outro, foda-se. Other man is coming from stairs. O que é que vocês estão a fazer, mano? Onde é que está a puta da bomba? Não está. Fuck, até o gajo diz-nos ver e depois. Pois. What the fuck, man? I said it's A. Lol. One ABB. Pois. Pronto. E o gajo estava aí do lado esquerdo, atrás da caixa. Pois. Muita fodida esta run. Ебать, вы дауны, блять. Флешки нет. Afinal que o gajo é russo, se eu fui tirar o motor gajo para ver que o gajo é russo. Não sei mais lá. Estás a ver tu? Confiou-se no gajo. Vocês foram para. Saíram do coisas? Eu estava morto já, mas pronto. Smoke! Não, fosse sempre, fazem sempre esta merda, metem sempre smoke. Dois abaixo no long, estás a ouvir tu? A escada está livre. Cuidado, último. Ah, vou voltar para trás, não vou botar a arriscar. Ah, merda, bomba. Vou matar onde eles mataram agora. Está no long, ou não? Já, yeah, está no long, portas long. Está lá o último. Ok, ok. Bem, caralho, foda-se. Vamos lá. Puta, esta merda dá para ganhar, estás a ouvir tu? Tu? Yeah. Oh my god, temos um bot. Dá para ganhar, dá. What the fuck? Que é o filho da puta. Oh, mas também o gajo estava com um score de lixo. Yeah, acho que sim. Mais vale o bot. Está às escadas tu, não estás? Estou. Não está ninguém? Por enquanto não. Long também não está ninguém. Se calhar estão medo. Estão lá dois gajos aí. Então Bruno, não sei se tu não puxo, estás a ouvir tu? Eu estou tipo nas escadas só. Sim, mas não avanço mais. Está aqui um gajo mid, one mid, be careful. Não avances, Tuga, não tentes aquilo. Eu não estou a tentar aqui a merda daquilo. Tuga, tenho que ir para isto. Estou a ouvir, estou a ouvir. Fala agora. Aqui no Dust 2 tem ali uma torneira, mano. Uma torneira, isto. Dust é suposto ser deserto, mano. Como é que tem uma torneira no deserto? Na ligação que fizeram. De água. Fica atento da merda longa. Onde é que está a merda do bot? Está ao pé de ti? Ei, não, não venhas para aqui. Status? That makes one left there. Onde é que eu estou, mano? Está a ver. Let's go, let's go. Grenade out. Yeah, está a ver, acho. On my way. Yeah, ele está morto, né? Yeah. Good job. Real Man Disconnect. Real Man, era aquele gajo. Mas também estava a jogar um kebab. Deixa que me dá para ganhar. Se calhar ainda é melhor termos o bot. Se ele ficar acampado ao pé de tria outra vez, é. Ao pé de tria, sim. O midi é que não pode sair, o midi está a jogar bem. Filha da puta do bot, vai pelo mid, não acredito. Pronto. Já foi o Yanni. Lá se foi o Yanni, outro. Não está ninguém longo, e aí? Também não, por enquanto.
Estou a ouvir um gajo longo. Ui, está aqui um gajo de escadas, está gajo de escadas. Eu estou com a mira no longo, tu vês. Se viste, vais falar-se as escadas, avisa, não? Que é para não falecermos os dois. Merda. Está as escadas? Claro, estão dois escadas. Two stairs, guys. Bombi stairs, bombi stairs. Um está dado a WP, cuidado. Está lá outro. Eu sabia, preferi levar com merda HE. Pois, mano, não dá. Last one stairs, my friends. Não é last one, são dois. He's planting on a hill. Oh my god. Fucking bot, man. E boa flash. Pô, por acaso foi. Be careful. Bomb is not planted, bomb is not planted. Agora está. Vai morrer. Caga. O cara está Tech9 a gozar. Calma. Estão com duas balas. Keep, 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 people. PKBP. Não, ele está aí à direita. Estou com o meu. Just keep one weapon. E o gajo está a tremer para caralho. Olha, yeah. Boa solução. Foi bem jogado. Ele não ia conseguir nenhum. Pronto, o gajo já não consegue voltar. Foi não. Se calhar foi ele a luz abaixo, tu não sabes a tua. Tu não sabes a situação. Não podes ser assim uma pessoa, tu. Ao ponto de pensar que o gajo quis nos abandonar. Ninguém abandona um jogo de CS. O jogo de CS é que abandona alguém. Percebeste? Percebeste, ou tu? Está longo. Está um gajo longo. Estás a ver, tu? Bomb stairs, drop. Tuga, está um gajo longo. Isto ajuda, cara. Vou estar a repetir, está um gajo longo. Ok, faltam dois. Um deles está longo. Fuck! Se calhar, tá, se calhar volta para as escadas. É bem jogado. Bem jogado, Tuga Master a redimir-se do seu início de merda. 6-8. Não estás mal. Estás horrível. Anda lá, se nós ganhamos a CT ainda há chance. Nós estamos mais é com o bot, isso é grande merda agora. E ainda lixo. Quer dizer, se ele ficar na base, é bom. Sabes que é quase impossível ficar na base, não? Onde é que tu vais? Peço desculpa, me equivocado. Mira, estava indo na escada. Ei, cara, o teu irmão está meio na raça dele, está a subir, depois mete mais alto essa parte. Ei, o quê? Tuga. Tuga. Porquê que o teu irmão está aí trindo a merda? E ainda fui perder a dele, foda-se, pica a madre. Está aqui na minha mão. Pronto. LOL, última ronda. LOL. LOL, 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 a tua, LOL. Vamos lá, caralho. Let's go be people. Go long. Ok, go long. Oh, Amber. O bot vai ficar a... Ok, ficou, ficou, ficou. Não ficou nada. Ficou, ficou, vai parar, vai ver. Viste? Oh. Vai.
City spawn. Siga, siga. Avancem, caralho. Bem, mano, chinado. Planta, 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 planta. Onde é que está a puta da bomba? Se for que tem. Não sou eu. Está-me nas escadas, ajudem-me. LOL. Dois nas escadas, LOL. One city, one city. One city. Está bem, pô. Nice. Foda-se a sério. Nice, matamos dois. Caralho. Matei um, mano. E nós nem matamos dois, nós matamos um, o outro deu um tiro no outro, deixou o outro agressor e ele deu um tiro e suicidou-se. Better go B, I guess. Go A, go A. Mano, este mídia da táticas é o pior. Vamos lá. O gajo está com o melhor score, um gajo não pode tripar muito, não é? Ele está a jogar bem, mas foda-se. Da táticas, go A. Perdido. Long, my friend, long. Porém, completamente perdido. Oh. Como é que o gajo me tirou 101 num tiro de scout? Explica-me. Ouviste o ultimate? Estão gajos escadas e gajos. Está CT. Não, está longo, está longo. Está atrás de ti, está atrás de ti. Já aí. Está CT e está no longo, cuidado. CT e longo, calma. Só se o gajo vai estar à volta, cuidado. Não tem nada. Não deu, mano. Não tem medo. Mas tinha difícil. Se ele me tivesse difícil, estava a ganhar, tu. Na verdade é uma, o mapa é terrorista e estamos a apanhar na prata de Giló, que já me disse, estava atento. Na prata de Giló, tu. Vamos B. Na prata de Giló. Go B. Antes é para a puta que te pariu, Amidi, está bem? Antes estou a ir a sozinho, vamos ver? Estou a ir sozinho. Vai estar um gajo do lado esquerdo. Estava lá ou não? Estava lá no fundo, não é do lado esquerdo. Espera. Estou a 45. Filha da puta. Lá direito. Lá direito. Sério, mata toda a gente com combos. É aquela skin, mano. Não viste? Estou pegando aquela skin e fala. Matei lá o gajo. Juro-te, mano. Estou a ficar um pouco triste. Nós estávamos jogando bem e. Chegámos com o bot. O que é que tu queres? Não tem nada a ver isso. O gajo estava a jogar uma merda. O gajo do bot. Olha o gajo atrás do pilar, será que ele não o viu? LOL mídia. One on left, be careful. Antes, não é fácil também, não é? Não é fácil com aquela XM. Mata toda a gente. Não vou comprar nada. Aí está, eu acho que comprou uma capa, granadas, tudo. Fucking noob, why you buy, noob? Não, mas toda a gente comprou, vamos ter de comprar também, tu. Comprar uma TT Vision. Tu não compraste nada, pai, não? Não. Fucking noob. Bem, cara. Pois, merda, mano. Deixa eu apanhar a puta. Ok.
estou a ir agora, o gajo está longo. Estás a vir ou tu? Ok. Bem, mano. Foda-se, vou ter de ser eu. Vou tirar a camisola, rasgar a camisola à meio mesmo. Puta que pariu. Vai ter de ser tu. Não se pode perder merda este jogo. Estás a ouvir o raço? Yeah. Vamos lá, raço. Vamos lá, caralho. Vocês estão. Eu estou no ar, sozinho. Anda bem. Está escadas. Foda-se. One stairs, be careful. Going to spawn, porque mete à tua direita. Vai ver. Rápido. Bem. Não está ninguém a ver? Eu acho que não, pelo menos eles já estiveram lá dentro. Não está. Vai. Está CT. Estava a CT. Está bem, mas é o último. Não, é. É. Cuidado. Não. Peço desculpa, tu. Estou atrasado. Peço desculpa, não vou. Estou-me a cagar. Vai, fica a merda da coisa. Bem. Já ias muito tarde, mano. Cagativo. Mais valeu ficar lá, estou-te a falar. Não tinha colete nem capacete. Bem, estamos a conseguir. Estamos a conseguir, Tuga, caralho. Estás a ouvir, Tuga? Estamos a conseguir, mano. Eu consigo, mesmo quando pensas que não. Mesmo quando fazes tudo para me deitar ao chão. Eu consigo. Porque entre mim e esta chamada não me vais fazer a cama. Nem me vais deixar na lama. Eu consigo. Ignorar quando me queres mal. Pois tudo o que eu faço dá-me que é para sair da tua. Eu consigo. Então gajo tunnel down. One tunnel down, be careful. We have the bomb, be careful. Calma. Tá, costas, não é este otário, é costas, é a nossa base. Camei. Pois, mas o problema é que estás camei e um gajo está quase na nossa base. Estão a ir os dois A agora. Camei, man, camei. Já só falta um. Mete uma bomba quem a tiver. O gajo. Planting. Bem, mano. Foda-se. Está facto houve uma arma daquelas porquê? Calma. They are on short. O gajo está com a mira lá, tu não está lá ninguém. Eu não sei. Está lá sim. Bem, tu. Só com fone, ó boi. Mano, também é mais fácil, estás a ouvir em mono. Sabes que é mesmo assim, otário. Mono é uma fonte sonora, estéreo é mais que uma fonte sonora. Por isso é que tens dois ouvidos, tu ouves em estéreo. Sim, estéreo tem a distinção entre o left e right, estás a perceber, tu? Let's go, my brothers. Ouviste? Anda bem, caralho. Estão 2B, estou aí a ver. Oh merda. Back. E o gajo mata toda a gente. Está onde? Tá, onde é que achas que ele está? Em baixo? Claro. Está dentro do. Está no túnel. Tu estavas a ver mid e não me avisaste que estava um gajo túnel baixo? Sério? Tu ganhou nenhum. Estás morto.
fui erro meu. Agora foi erro meu, não te avisar que está o gajo tão mais. Foi erro meu, sim. Então, morremos os dois por causa disso. Está bem, calma. Vou ser eu que estou 23-15, vou ser culpado da derrota agora por causa disso. Não. Mano, filho da puta do bot também não está a ajudar, mano. Tá aqui outro, tá aqui outro, tá aqui outro, cara. Vamos lá, tudo. On my way. Uma kill. Não vá, cara, plantar a puta da bomba. Bem, ainda vou conseguir para a bomba. Well play, caralho. Vambora. 12-11, tu. Não dá. Go be, people. Go be. Vês comigo, tu, KB? Yeah. Porquê que sou sempre eu a ter a bomba? Altamente, mas sou sempre eu a ter a bomba, foda-se. Tá tudo ao baixo, filho da puta. Mandei a flash de tarde. Mano. O gajo avançou? Estão dois no B. Dois. Avisa isso, mano. Eu não consigo falar. Two on B, two on B. Dei-lhe 87 a mais. Mano, 87. Bem. One more in there, be careful, midi. Yeah, ele tá tipo... Bem? Left. Right, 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 I think he's right. Yes! What shot? Bem, caralho! I told you, man, I told you. E o filho da puta do bot tem AW? É o filho da puta do bot que tem AW? Esquece, vou atrás dele. Cuidado. Não, nem vou comprar arma, vou atrás, filho da puta. Vai morrer. Não façam um Z fora. Não façam um Z fora, foda-se. Vou-lhe mandar um balazo nos cornos. Ele está avançado, está avançado, filho da puta. Está na minha W, não. Stop shooting. Morreu. Uma merda. Não. Estou a de Glock. Não. Não, fiquei sem balas, cara. Ah, long. Anota, city. É, sem balas. Bem, caralho. Agora a equipa está a jogar, mano. A equipa sentiu o feeling da victory. Vamos lá, caralho. Nem vou comprar a LP, filha da puta do bot. Fez mid-lock e morrer. Sem matar ninguém. Otário. E um gajo desconectou-se da equipa deles. Bem, mano, desistência já. Bi. Vamos, Bi, a filha da puta, o rosto do caralho. Não, está-se a cagar para o que eu estou a dizer. Ele bombeou alguns dos otários. Está ali. Aí pareceu tu, gafa, deste afilado. Está aqui um. Feito. Está um do esquerdo ou do direito? Um gajo back. One back, be careful. Onde é que é back? Oh, onde é que é back? Eu tô no baixo. They are mid. Good job. Be careful on T-base. I think one came T-base. Eu disse que estava um T-base. Bem, caralho! Bem, belho! Esquece, mano. Até fiquei de pau duro agora, tu. Foda-se, não.
Nesta roça roça. Tauas mesmo. Nem pica dá. Vamos ver, siga a ver tu. Estás a ver tu? Estou. Está bom ainda por cima. Oi? Ai, o quê? Não, mano. Ele tem mesmo a maior barra da vida dele. A segunda está perdida. Estão 2 para 4, não me acredito. Põe a bomba, está tudo no ar. Põe a bomba, menos. Dois para dois. Ah, caralho. 53. They are to be careful. One right, one left. Ai, caralho. Vamos lá. Comprar a double mais uma ronda. Só que tinha bomba, olha. Puta que pariu a bomba, pega. Eu se nunca posso puxar por causa de ter a merda bomba. Vamos embora. Soltaste, deste um bate chapas ao gajo. Mesmo sério. Dá-lhe. Uxe, sorry. Vai ultimate, siga. Go. Faltam dois, será que vai ser o Ice? Onde é que está o gajo? Está short, vou plantar. Será que vai ser o Ice, tu? Está short. Já não é o Ice, foda. Será que vai ser o Win? E yeah, o gajo está tipo double door, estás a ouvir tu? Ouviste tu? Yeah. Está double door, esse gajo. Bem, vou dizer GG, mano. Tauas, nem dá espiga, mano.